bem-vindas à nossa celebração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No peito eu levo uma cruz. Qual é o nome da cruz? Jesus, o autor da nossa própria salvação. Ele nos chama neste momento para o arrependimento, tomar a consciência dos nossos pecados e suplicar a sua misericórdia para que Ele venha ao nosso encontro, perdoando os nossos pecados e nos torne dignamente para participarmos desta Eucaristia. Querem ser uma comunidade de fé para a Valentina? Sim! O sinal com que nós somos identificados é aquele que nós fizemos no começo da missa, o sinal da cruz. Por isso, o Padre vai assinalar a testa de Valentina, o sinal da cruz. Acolhidos como família, vamos agora louvar o Senhor, o Deus da vida, o Deus autor da nossa salvação, cantando glória a Deus nos altares. Hey!
Deus eterno, todo-poderoso, aumenta em nós a fé, a esperança e a caridade, e dá-nos amar o que ordenais para conseguirmos o que prometeis. Por vosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados para a liturgia da palavra, acolhemos a palavra de Deus na alegria do Espírito Santo. Ele nos anima a amar a Deus acima de tudo e nos compromete a amar o próximo necessitado, de modo que nos tornemos imitadores de Cristo. Ouçamos. Assim diz o Senhor: não temais nem maltratados o estrangeiro, pois vós fostes estrangeiro na terra do Egito. Não façais mal algum à viúva nem ao órfão. Se os maltratares, gritarão por mim, e eu os ouvirei a seu clamor. Minha cólera então se inflamará, e eu vos matarei a espada. Vossas mulheres ficarão viúvas e órfãos os vossos filhos. Se emprestardes dinheiro a alguém do meu povo, a um pobre que vive ao teu lado, não sejais um usuário dele cobrando juros. Se tomares como penhor o manto do teu próximo, deverás devolver antes do pôr do sol, pois é a única veste que tem para o seu corpo. Pois é a coberta que ele tem para dormir. Se clamar por mim, eu o ouvirei, porque sou misericordioso. Palavra do Senhor. Irmãos, de que maneira
procedemos entre vós para o vosso bem. E vós vos tornastes imitadores de nosso Senhor e do Senhor. Acolhendo a palavra com a alegria do Espírito Santo, apesar de tantas tribulações. Assim vos tornastes modelo para todos os fiéis da Macedônia e da Caia. Com efeito, a partir de vós, a palavra do Senhor se divulgou apenas na Macedônia e na Caia. Mas a vossa fé em Deus propagou-se por toda a parte. Assim, nós já nem precisamos de falar, pois as pessoas mesmo contam como vós nos acolhestes e como vós convertestes, abandonando os falsos deuses, para servir ao Deus vivo e verdadeiro, esperando dos céus o seu Filho, a quem ele ressuscitou dentre os mortos, Jesus, que nos livra do castigo que está por vir. Palavras do Senhor. Mestre, qual é o maior mandamento da lei de Deus? Jesus respondeu: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a este: amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Palavra da salvação. Meus irmãos e minhas irmãs, Jesus quer, a partir deste texto que acabamos de ouvir, tirado do Evangelho segundo Mateus, que todos nós estabeleçamos duas relações, ou seja, o amor que nós devemos viver e devemos partilhar entre nós, deve ser um amor que tenha uma relação vertical e uma relação horizontal. Ora, a relação vertical, eu e Deus, como o Criador de tudo quanto existe. Eu e Deus, enquanto autor da minha vida, eu e Deus, em relação enquanto o meu Deus, o meu Salvador, aquele que me vivifica, aquele que me fortalece, aquele que me anima, aquele que me faz viver, aquele de quem eu tenho a sua origem e para quem eu tenho o meu destino. Portanto, amar a Deus sobre todas as coisas, amar a Deus com todo o teu coração, com toda a tua alma, com toda a tua capacidade de pensar e de raciocinar, o que significa entendimento, com toda a sua capacidade de compreender, de perdoar, de acolher e, sobretudo, a capacidade de
não passar um minuto sequer sem tomar consciência de que nós, sem Deus, somos vazios. Somos um conceito ambíguo. Nós, sem Deus, não somos nada, mas Deus está acima de tudo e de todos. E então, o meu amor deve superar o amor que eu devo ter para com os meus irmãos, para com as coisas, deve ser um amor que supere o amor com que Deus amou a sua igreja quando nos deu Jesus Cristo, nosso Senhor. A pessoa, as coisas, são importantes. O domingo é importante. O meu passeio é importante. O meu trabalho é importante. A esposa é importante. O marido é importante. Os filhos são importantes. Mas Deus está acima de tudo e de todos. E por isso, o meu amor para com Deus deve ser o amor primeiro, igual ao que Ele próprio me amou quando se dignou dar-me a vida. E por causa dessa situação, desse amor com que Deus amou a sua igreja, é que Paulo nos convida a fazermos uma retrospectiva da nossa própria vida. É que Paulo nos convida a olharmos para trás e ver o que nós seríamos se Deus não tivesse estado ao nosso lado, se Deus não quisesse que nós existíssemos. Então, fazer memória, recordar, e diz o ditado, é viver, para nós recordar é dobrar os nossos joelhos diante da onipotência de Deus e dizer: eu sou aquilo que sou, graças ao Deus que me fez a sua imagem e semelhança. Eu sou o que sou, graças a Jesus Cristo que morreu por mim para me poder salvar. Assim, a recordação, o voltar para trás e ver de onde nós saímos, e costuma-se dizer a história da nossa salvação, de onde veio a sua origem, é de fato fazer com que nós, como comunidade, sejamos uma comunidade viva, uma comunidade que partilha, uma comunidade solícita, uma comunidade que consiga reconhecer os direitos dos outros e garanti-los, de tal maneira que nós, entre nós, não haverá quem exclua alguém, ou quem se sinta excluído, ou que quem se sinta colocado de parte por causa da sua origem, por causa da sua religião, por causa da cor da sua pele, por causa de N situações. E isso, falando assim, nós entramos em cheio na segunda parte desse relacionamento, dessa relação do nosso amor para com Deus, que passa pelo próximo. Diz São João: quem diz amar a Deus, a quem não vê e odeia o seu irmão, este é mentiroso. Porque Deus é amor. O que caracteriza Deus é o amor. Assim, estabelecendo uma relação com o nosso próximo, a primeira leitura nos diz que é preciso que nós não enganemos ninguém, não prejudiquemos ninguém. E se nós formos emprestar, pedir emprestado alguma coisa, nós temos de devolver na altura, na hora própria, no momento certo. É preciso que nós não estabeleçamos relacionamentos descartáveis. Me uno à pessoa e depois jogo fora. Uso-me da pessoa e depois a jogo para fora. Como se fosse um resto de cigarro, ou então, depois de chupar a cana, nós botamos o bagaço fora. E muitíssimas vezes isto é comum entre nós. A primeira leitura é como que a síntese daqueles mil e tal, conceitos e tal, princípios ou mandamentos que os judeus, os fariseus, lá antigamente, usavam, e que, graças a Deus, Deus suscita, os judeus, Deus suscita Moisés, para que, saindo do Egito, da terra do Egito, da escravatura para a terra de Canaã, pedagogicamente Deus os conduza e balize o seu relacionamento com o próximo e com o próprio Deus. E então surgem os 10 mandamentos: amar a Deus sobre todas as coisas, não invocar o santo nome de Deus em vão, santificar os domingos e festas de guarda, e depois os três primeiros mandamentos que nos relacionam com Deus. Agora estabelece-se uma relação horizontal.
honrar pai e mãe nos sentidos legítimos superiores, não roubar ou não furtar, não matar, não guardar castidade nos pensamentos e nas obras, nos pensamentos e desejos, que é o sexto e o nono, e depois não cobiçar as coisas alheias, não levantar falsos testemunhos. Isso significa o quê? Que o nosso relacionamento com o próximo deve ser aquele relacionamento que deseje aos outros aquilo que nós desejaríamos que eles nos desejassem. O nosso relacionamento com o próximo passa pelo fazer aos outros aquilo que eu gostaria que eles fizessem a mim. Isso é amar. E nós sabemos, a partir daqui, o amor com que Cristo nos amou é um amor sem medida, que excluiu reservas. Deus, na pessoa do seu Filho, amou tanto o mundo que o seu Filho foi parado lá na cruz. E a partir disso, então, como comunidades convertidas ao cristianismo, como cristãos que, tocados pelo Evangelho trazido por Jesus Cristo, todos nós nos assumimos. No dia do nosso batismo, aqueles que foram batizados em bebês, como a Valentina, os pais assumem o batismo, são evangelizados, passam pelo curso do batizado. Depois de terem passado pelo curso do batizado, fizeram a catequese, receberam a primeira comunhão, receberam o crisma. Tudo isso foram os apóstolos, de tal maneira que, como Paulo, que foi o imitador de Jesus Cristo, também eles e nós todos nos tornemos imitadores de Paulo e, consequentemente, seremos também imitadores do Senhor Jesus Cristo. E, tendo sido imitadores de Jesus Cristo, nos comprometemos com o Evangelho trazido por Jesus Cristo e então vamos anunciá-lo aos nossos irmãos e irmãs, como nós ouvimos na segunda leitura. Paulo diz que não é preciso que alguém diga, porque as pessoas para quem vocês foram anunciar o Evangelho são testemunhas oculares do quanto sois fiéis, do quanto viveis o Evangelho de Jesus Cristo. Não é preciso que alguém questione onde está o cristão, aí está Cristo. E as obras minhas como cristão devem denunciar, como também as obras de Jesus Cristo denunciaram-no como de facto o enviado pelo Pai. Não sou eu que dou testemunho de mim, mas as obras que eu faço dão testemunho de que o Pai me enviou. Eu pergunto, será que você, na sua casa, no seu emprego, no seu trabalho, na escola e em qualquer lugar onde você esteja ou você vá, nos seus relacionamentos, as pessoas conseguem enxergar em você o Evangelho de Jesus Cristo? Será que nos nossos relacionamentos as pessoas conseguem dizer este é cristão? Este aqui de cristão não tem nada. Este aqui é padre, 100%. Mas aquele lá de padre não tem nada. Quantas vezes vocês já ouviram falar sobre isso? De nós, os padres. Padre assim, desse jeito? É melhor? Já vocês ouviram várias vezes falando sobre isso. Porque a nossa vida, aquilo que nós somos, deve ser manifestado em obras concretas, em ações concretas. Não basta dizer sou padre, validamente ordenado, mas eu estou sendo coerente? Mas eu estou sendo a porta de entrada e de saída para o reino dos céus? Eu estou sendo um canal de graça? Paulo dá um testemunho da história daquelas pessoas. E quero crer que também nós vamos dar história, vamos dar testemunho das obras de cada um de vocês. Você que é a mãe da criança, vocês que são os padrinhos dessa criança, é preciso que essa criança veja em vocês o Evangelho vivo. É preciso que vocês sejam sacrários vivos, que carreguem dentro de si Jesus Cristo. É preciso que vocês sejam a mão de Jesus. É preciso que vocês sejam os olhos de Jesus. É preciso que vocês sejam os ouvidos de Jesus. Ouvidos de misericórdia, e não ouvidos de caducidade, não ouvidos de condenação,
não ouvidos de crítica, não ouvidos de reprovações. É preciso que a minha boca se lance para fora, jogue para fora, tire para fora. Não coisas pobres, mas coisas que constroem, coisas que edificam, coisas que fazem com que as pessoas vejam o Padre, de facto, o homem de Deus. Aquele que representa a misericórdia de Deus, aquele que representa a bondade de Deus, aquele que representa a compaixão de Deus, aquele que representa a voz do sem voz e a vez do sem vez, como fez Jesus Cristo, que esteve ao lado dos excluídos, dos condenados, que esteve ao lado daqueles que estavam sendo pisados, aniquilados, ao lado dos órfãos e das viúvas. Nós ouvimos na primeira leitura: se você oprimir o pobre, se você oprimir o órfão, se você oprimir a viúva, e eles clamarem por mim, eu ouvirei a sua voz, eu atenderei as suas súplicas. Meus irmãos e minhas irmãs, isto aqui é um convite a olharmos para Jesus, aquele que veio se tornar a causa da salvação para Maria Madalena, para Zaqueu, para Simão. Aquele que veio se tornar a causa da ressurreição para aquele filho único de sua mãe, que era viúva, a viúva de Naim. Aquela que veio curar a febre da sogra de Pedro e fez tantas, tantas, tantas coisas a favor dos excluídos e dos pobres. Isto é ser testemunho de que, de facto, o Pai me enviou, não para fazer a minha vontade, mas para fazer a vontade dele. Por isso, ser cristão, meus irmãos e minhas irmãs, é isto. Ser padre é isso. Ser ministro extraordinário da comunhão é isso. Ser leitores, leitoras, é isso. Ser fiel à palavra, proclamá-la, não somente para os outros, mas também para mim e para todos nós, porque, afinal de contas, o Evangelho é o Evangelho de Jesus Cristo, que deve ser transmitido com fidelidade aos irmãos e irmãs com quem nós nos deparamos todos os dias, a fim de que eles próprios, como disse São Paulo, ouvimos, as pessoas que nos ouvem, digam de facto quem somos nós. Nós somos discípulos e missionários de Jesus Cristo, com uma missão específica. A missão específica nossa é anunciar o Evangelho do amor de Deus presente na história da humanidade, na pessoa do seu Filho Jesus Cristo, que é o nosso Senhor, o caminho, a verdade e a vida. Cientes de que todos nós nos comprometemos com o Evangelho proclamado e ouvido, vamos agora nos colocar de pé e fazer a nossa oração na comunidade. A Igreja Missionária partilha a alegria do Evangelho além de suas fronteiras. Apresentemos a Deus nossos pedidos, dizendo: Senhor, ajudai-nos a ser solidários e fraternos. Pela Igreja no Brasil, para que. Pela Igreja no Brasil, para que continue apoiando a missão profética em favor da dignidade humana e em defesa da vida, rezemos. Senhor, ajudai-nos a ser solidários e fraternos. Pela Igreja na Amazônia, com a sua missão solidária junto às comunidades, especialmente entre os indígenas, ribeirinhos e quilombolas, rezemos. Senhor, ajudai-nos a ser solidários e fraternos. Pelo Papa, pelos bispos, padres, diáconos e missionários leigos, para que não meçam esforço na dedicação ao povo e às atividades missionárias, rezemos. Senhor, ajudai-nos a ser solidários e fraternos. Pelas nossas comunidades, para que atendem ao clamor do povo por dignidade e apoiem projetos em favor de uma vida melhor, rezemos. Senhor, ajudai-nos a ser solidários e
pelos jovens para que a celebração do Dia Nacional da Juventude os fortaleça na missão de protagonista de uma sociedade justa e solidária. Rezemos. Vamos pedir também, neste domingo que está, já encerrou as eleições, né? Pedir esse Deus misericordioso que vença o candidato que melhor intenções tenha e que seja um governo direcionado à população que mais necessita. Rezemos. Concluamos com a oração da campanha missionária. Pai de bondade, nós te agradecemos pelo teu Filho Jesus, enviado para dar vida plena a toda a tua vida. Dá-nos teu Espírito para libertos do egoísmo e do medo, e lutemos com coragem contra toda forma de escravidão. Como igreja missionária, renovamos o nosso compromisso de anunciar o Evangelho em toda parte, e com a intercessão de Maria, alcançar a libertação primitiva. Amém. Deus da vida e do amor, vós enviaste o vosso Filho Jesus Cristo ao mundo para nos libertar do pecado e da morte. Afastai desta criança todo o mal e ajudai a combater o bom combate. Com o tempo vivo do Espírito Santo, manifesta as maravilhas do vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Bendito sejais vós, Senhor Deus, porque no vosso imenso amor criaste o mundo para a nossa libertação. Bendito sejais vós, Senhor Deus, porque criaste a oliveira que curamos, anunciando o final do núcleo e o surgimento de uma nova humanidade. Bendito sejais vós, Senhor Deus, porque através do óleo, fruto da oliveira, fortaleceis o vosso povo para combate da fé. Ó Deus, proteção do vosso povo, que fizeste do óleo criatura vossa um sinal de fortaleza, concedei a esta criança a força e a sabedoria das virtudes divinas, para que siga o caminho do Evangelho de Jesus, torne-se generosa no serviço do Reino e digna da adoção filial. Alegre-se por ter nascido no batismo e pertencer à vossa Igreja. O Cristo nosso Senhor. Amém. Valentina, o Cristo Salvador, te dê a sua força, que ela penetre em tua vida como este óleo em teu peito. Cristo, o batismo nos introduz na comunhão dos santos pela intercessão dos que nos precederam na fé. Confiemos esta criança, seus pais e padrinhos, e todos nós a bondade de Deus, nosso Pai. Rezamos. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Santa Maria, Mãe de Deus. São Miguel, Santos Anjos de Deus. São João Batista e São José. São Pedro e São Paulo. Santo André e São João. Santa Maria Madalena e São Estevão. Santo Inácio de Antioquia e São Lourenço. Santas Perpétua e Felicidade e Santa Inês. São Gregório e Santo Agostinho. Santo Atanásio e São Basílio. São Martinho e São Bento. Olá. São Francisco e São Domingos. Olá. São Francisco Xavier e São João Maria Vianney. Santa Catarina de Sena e Santa Teresa de Jesus. Olá. São João Paulo II e Beata Albertina. Olá. Todos os santos e santas de Deus. Olá. Sede-nos propício, ouvi-nos, Senhor, para que nos livreis de todo mal. Para que nos livreis de todo pecado, ouvindo, para que nos livreis da morte eterna, ouvindo, pela vossa encarnação, ouvindo, na
Para a vossa morte e ressurreição, ouvi-nos, Senhor. Pela infusão do Espírito Santo, ouvi-nos, apesar dos nossos pecados, ouvi-nos, pela vossa, para que vos digneis dar a vida nova aos que chamastes ao batismo, ouvi-nos, Jesus, Filho do Deus vivo, ouvi-nos, Cristo, ouvi-nos. Meus irmãos e minhas irmãs, sabemos que Deus quis servir-se da água para dar a sua vida aos que creem. Unamos nossos corações suplicando ao Senhor que derrame a sua graça sobre esta criança. Bendito sejais, Deus, Criador de todas as águas, sobre as águas primeiras formastes do universo habitável, com vossas as águas e a terra, com vossas criaturas. Nas águas do mar vermelho, afogaste os opressores e fizeste o vosso povo passar a bem junto para a terra da liberdade. Nas águas do Jordão, solidário com os pobres e os pecadores, Jesus se fez batizar por João Batista, ungido pelo Espírito Santo, iniciou sua missão neste mundo. Nas águas do seu amor, todos nós somos mergulhados e passamos da escravidão para a liberdade, da tristeza para a alegria, da morte para a vida. Concedei a força do vosso Espírito a todos que forem banhados nesta água, a fim de que participem da Páscoa de Cristo e recebam a graça da imortalidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos pais e padrinhos, o amor de Deus vai infundir nesta criança uma vida nova, nascida da água do poder do Espírito Santo. Se vocês estão dispostos a educá-la na fé, renovem agora as suas promessas batismais. Todos juntos em pé, vamos renovar as nossas promessas batismais. Para viver na liberdade dos filhos de Deus, você renuncia ao pecado? Sim. Para viver como irmãos, você renuncia a tudo que causa desunião? Renuncio. Para seguir Jesus Cristo, você renunciou ao demônio, autor e princípio do pecado? Renuncio. Vocês creem em Deus, Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Creio. Vocês creem em Jesus Cristo, sendo um filho nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, padeceu e foi sepultado, ressuscitou dos mortos, subiu ao céu? Creio. Vocês creem em Jesus, vocês creem no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna? Creio. Queridos irmãos e irmãs, esta é a nossa fé que da Igreja recebemos e sinceramente professamos, razão de nossa alegria em Cristo nosso Senhor. Amém. Querida comunidade, queridos pais, queridos padrinhos, vocês querem que Valentina seja batizada na fé da Igreja que juntos acabamos de professar? Pelo batismo, Deus Pai te libertou do pecado e nasceste pela água e pelo poder do Espírito Santo. Agora fazes parte do povo de Deus, que Ele te consagre com o óleo santo, para que, inserido em Cristo, sacerdote, profeta e rei, continues no seu povo até a vida eterna. Amém. Valentina, nasceste de novo e foste iluminada por Cristo para te tornares luz, veste para te tornares uma nova criatura. Trazes a veste batismal, com a ajuda de teus pais e padrinhos, por palavras e exemplos, eles te ajudam a conservar a dignidade de filha de Deus até a vida eterna. Amém. Valentina, receba a luz de Cristo. Foste iluminada por Cristo para te tornar os luz do mundo. Com a ajuda de teus pais e padrinhos, caminha como filha da luz até a vida eterna. Amém. Fatah, que quer dizer abre-te. O Senhor Jesus, que fez os surdos ouvir os mundos falar, te conceda que possa logo ouvir sua palavra e professar a fé para a louvor e glória de Deus Pai. Amém. Terminando assim com esse rito do Efratá, concluímos o Santo Batismo. Vamos dar uma salva de palmas para o Senhor. Existe uma luz.
que seja para a vossa glória a celebração que realizamos por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso querido e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário. É nosso dever de salvação darmos graças sempre e em todo lugar. Pai misericordioso, Deus fiel, vós nos deste vosso Filho Jesus Cristo, nosso Senhor e Redentor. Ele sempre se mostrou cheio de misericórdia para os pequeninos e pobres, para os doentes e pecadores, colocando o seu lado nos perseguidos e marginalizados. Com amor, com a vida e a palavra, anunciou ao mundo que sois Pai e cuidaste de todos com filhos e filhas. Por essa razão, por todos os anos e santos, nós vos louvamos e bendizemos e proclamamos o hino de vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra nos aclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bem-vindo que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo e digno de louvor, ó Deus, amados seres humanos e sempre os assistindo na minha vida. Na verdade, bendito o vosso Filho presente no meio de nós. Quando unimos por seu amor, como outrora os discípulos, ele nos revela as Escrituras e parte com a para nós. O vosso Filho permaneça entre nós. Nós suplicamos, Pai, a bondade que envie o vosso Espírito Santo para santificar estes dons de pão e vinho, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na véspera da sua paixão durante a última ceia, ele tomou o pão, deu graças ao partido e deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, com o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória. Eis o mistério da fé. Celebrando vós, o Pai Santo, a memória de Cristo, vosso Filho e nosso Salvador, que pela paixão, morte e cruz, fizestes entrar na glória da ressurreição e colocastes à vossa direita, anunciamos a obra do vosso amor até que ele venha, e vos oferecemos o pão da vida e o cálice da bênção. Olhai com bondade para a oferta da vossa Igreja, e agora vos apresentamos o sacrifício pascal de Cristo que vos foi entregue. E concedei que, pela força do Espírito do vosso amor, sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comunhamos. Senhor Deus, conduzi a vossa Igreja à perfeição da fé e no amor, em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco, com todos os bispos, presbíteros e diáconos, e todo o povo que conquistastes. Dai olhos para ver as necessidades e os sofrimentos dos nossos irmãos e irmãs, inspirai-nos palavras e ações para confortar os desanimados e oprimidos. Fazer que, a exemplo de Cristo e seguindo o seu mandamento, nos empenhemos lealmente no serviço a eles. Vossa Igreja seja testemunha viva da verdade, da paz e da justiça, para que toda a humanidade se abra à esperança de um mundo novo. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs, por quem celebramos esta Eucaristia, de modo especial, Fábio José Rosa, 2 meses de falecimento, e o Barco Oliveira. A quem chamastes para vós, que agradeceram na paz do Cristo e de todos os falecidos, cuja peça vós conhecestes. Acolhei-os na luz da vossa face e concedei-lhes no dia da ressurreição a plenitude da vida. Concedei-lhes, ó Senhor, a vos deseja. Concedei-nos ainda, no fim da nossa peregrinação terrestre, chegarmos todos à morada eterna, onde viveremos para sempre convosco. Neste momento queremos rezar por todos os aniversariantes do mês de outubro: Kleber e Fabrícia, Jaderson e Jorge, Carlos Bruno e Elaine,
Silvio e Silvinha, e Silvia, o Gambito. Os aniversariantes de casamento, Alessandro Custódio Martins, Adriano Alves da Silva, Cleito Goulart, José Antônio Serafim, Carlos Renato Laurino, aniversariante do nascimento. Coloco também nesta Eucaristia todas as crianças da nossa comunidade, a Valentina, os seus pais, os adolescentes. Em comunhão com a bem-aventurada Virgem Maria, São José, seu esposo, com os apóstolos, São Pedro, São Paulo e todos os mártires, e com todos os santos, nos louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz de Deus Pai, com poderoso nome dado do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Irmãos e irmãs, instruídos pelos ensinamentos do nosso Salvador e obedientes às suas palavras, rezemos, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livramos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vendo a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixa-vos a paz, dê-nos a minha paz. Não lhes os vossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sou Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém.
Thank you.
Ó Deus, que os vossos sacramentos produzam em nós o que significam, a fim de que um dia entremos em plena posse do mistério que agora celebramos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a nossa força. Dá-nos um sorriso para quem está ao seu lado. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Fiel pelicano, milagre supremo de amor.